2/12/99. Saudades, amigo Dexter. Tudo bem? Espero que sim, e que esta o encontre na mais pura paz espiritual e que você esteja firme e forte. Olha, por aqui nada anda bem. A cada dia que passa, as coisas ficam mais difíceis. Com a Laisla tudo bem, mas ela ainda é uma criança e não compreende as surpresas da vida. Sabe, meu amigo? É, vou responder essa carta agora, ó. Tá bom. Mês de janeiro, ano 2000. Xadrez 509E. Saudades mil. Alô, amiga, como vai você? Senti saudades, resolvi te escrever. Espero que esta carta te encontre numa legal, com saúde, harmonia e tal. Eu tô por aqui, na fé, na paz, na correria, adiantos e mais. Quase 2 anos que a gente não se vê. Vira e mexe, penso em você. Me lembro das festas que a gente fazia. Saía às 22h, só voltava no outro dia. Que barato, só alegria. Lembra? Qualquer lugar a gente ia. Sempre fui considerado, você também. Lembra da Simone, da Neném? Aquelas minas são problema. Zoeira de montão, zoeira a noite inteira. Natal de 97, passei na sua casa. Muita treta, vários amigos na parada. Sua irmã estava linda aquele dia. Adriana, que gata, Ave Maria. Foi da hora, Natal cabuloso. Daria o que tenho pra viver tudo de novo. Mas aí, me esqueci, perdi tudo. Me tiro no escuro, amigo. E perdi tudo. Eu sou DJ Esquina, fazendo vários vídeos aí originais e sampleados. Espero que vocês gostem, comentem, passe pra frente e é nóis, certo? Valeu!